Olha só. Olá, tudo bem? Tudo bem, comandante? Oi, tudo bem, vocês? Nós podem conhecer aí? Não foi pra não Pode sair voando, né? Até pode, viu? Aí, pode sentar. Aí. Quer tirar? Isso. Isso. Aí, Antonella! Aí, olha aqui. Segura aí, olha aqui pra tirar foto. Aquele sorrisão, foto. É. Deixa eu ver na mentira. Isso. Opa. Muito legal, hein? Muito obrigado. Nada, mas...